Seu Raimundo, conta pra gente como foi essa ameaça que o senhor sofreu. Eu tô na minha casa lá, ele me ameaçou de morte lá. Ó, aqui mesmo me disse que não, né, se eu matar seu filho, que eu não quero. Ele agrediu o senhor com um capacete? Capacete. E pegou um facão e disse que matava. Ele trabalha em frente ao Saturnino, na obra nova lá. Aí o senhor trabalha lá também? Não, eu sou um morador. Aí o senhor veio até a delegacia registrar? Boletim de ocorrência. Tá entendendo? Que eu não vou correr. Aí o senhor preocupado? Exatamente. Mas aí ele é seu parente, seu amigo? Ele é funcionário de uma obra. Ele me ameaçou de morte. E no momento ele ia passando lá e aí... Não, eu sou vizinho, um dos proprietários lá. Ele disse que me matava eu. Aí o senhor, com medo, né, de perder a vida, veio até a delegacia registrar o boletim. Exatamente, boa tarde, exatamente. Eu não vou correr. Mas aí o senhor vai continuar com medo? Não, vou continuar minha vida normal. Mora eu e minha mãe. Se ele me ameaçou, eu abri o boletim de ocorrência.